Podemos sentar. Senhoras e senhores, declaramos aberta esta sessão do Tribunal Superior Eleitoral de 30 de junho de 2022. Cumprimentamos os eminentes integrantes desta Corte, Sua Excelência o Vice-Presidente Ministro Alexandre Moraes, Sua Excelência a eminente Ministra Carmen Lúcia, Sua Excelência o eminente Ministro Mauro Campeão Marques, Senhor Corregedor-Geral Eleitoral, e Sua Excelência o eminente Ministro Benedito Gonçalves, que participam por videoconferência desta sessão. Cumprimento o eminente ministro Sérgio Banhos, aqui presente, e também por videoconferência cumprimento Sua Excelência o eminente ministro Carlos Horbach, aqui presente, Dr. Humberto Jacques de Medeiros, vice-procurador-geral eleitoral em substituição. Também registro a presença da eminente ministra Maria Cláudia Buchianeri Pinheiro, ministra substituta deste Tribunal Superior Eleitoral, e registro a presença na sala de videoconferência da diretora-geral substituta, doutora Adaíris Lima. Eis que sua senhoria, o diretor-geral, doutor Rui, se encontra em missão oficial, participando do 2º Encontro Nacional de Segurança da Informação da Justiça Eleitoral no Estado do Paraná. Peço licença às senhoras e senhores ministros para a seguinte informação. Como é de conhecimento, temos trabalhado incessantemente para cumprir a nossa missão constitucional de garantir a democracia, assegurando a todas as cidadãs e cidadãos o acesso a informações de qualidade. A par da importância de uma atuação multissetorial voltada a mitigar os efeitos nocivos da desinformação, trago aqui alguns resultados havidos nos últimos meses que ilustram os esforços conjuntos desse tribunal com diversos atores comprometidos com a promoção da democracia. Destaco 6 ações. Primeira, celebração de 151 parcerias entre instituições de checagem, plataformas digitais, partidos políticos, instituições de pesquisa, organizações da sociedade civil, órgãos públicos e associações de mídia. 79 dessas parcerias foram estabelecidas nos últimos 4 meses. Segundo, criação da Frente Nacional de Enfrentamento à Desinformação, formada atualmente por 2.024 servidores e colaboradores da Justiça Eleitoral engajados na execução de ações contra a disseminação de desinformação. Terceiro, lançamento do Programa de Fortalecimento Institucional a partir da gestão da imagem da Justiça Eleitoral e do Manual de Enfrentamento à Desinformação e Defesa Reputacional da Justiça Eleitoral, ambos disponíveis no portal do TSE na internet. Quarto, lançamento do sistema de alertas de desinformação contra as eleições para recebimento e encaminhamento de conteúdos desinformativos sobre o processo eleitoral para as plataformas digitais. Quinto, publicação semanal do informativo Pause, com informações e conteúdos relacionados à desinformação. Sexto, realização de capacitação oferecida pelas plataformas digitais para os 29 partidos políticos parceiros do Programa de Enfrentamento à Desinformação e também para os servidores da Justiça Eleitoral, totalizando até o momento 27 sessões de treinamento. Essas são algumas dentre tantas outras ações que vêm sendo desenvolvidas para a promoção de um debate público saudável e para a construção de um ambiente informacional de qualidade. Esses e outros dados estarão disponíveis no site do TSE logo após o encerramento desta sessão. E neste momento peço licença para cumprimentar
os servidores e servidoras de toda a Justiça Eleitoral, em especial da Assessoria Especial de Enfrentamento à Desinformação, na pessoa do servidor da Justiça Eleitoral, professor Frederico Alvim. Saudando, portanto, também magistrados e magistradas da Justiça Eleitoral que acompanham a sessão e também sua senhoria, doutora Leila Mascarenhas, que secretaria esta sessão, damos início à sessão administrativa e apregou para julgamento a lista tríplice 0600-272-67 de Brasília, relatoria do eminente ministro Mauro Campeão Marques, interessado Tribunal Regional Eleitoral do Distrito Federal. Advogados indicados: Renato Guanabara Leal de Araújo, Rafael Freitas de Oliveira, Camila Osken Cunha. Trata-se de lista tríplice encaminhada pelo TRE do Distrito Federal para preenchimento da vaga de juiz efetivo da classe jurista. Passo a palavra, Sua Excelência, o relator, ministro Mauro Campeão Marques. Muito bom dia, senhor presidente. Saúdo Vossa Excelência, saúdo o eminente vice-presidente, ministro Alexandre de Moraes, a eminente ministra Carmen Lúcia, o eminente ministro Bento Gonçalves, o eminente ministro Sérgio Banhos, o eminente ministro Carlos Robas e o eminente procurador geral eleitoral, professor Humberto Jacques. Também saúdo os servidores da casa, na pessoa da doutora Daíris Aguiar Lima. Senhor presidente, conforme apregoado por Vossa Excelência, a lista tríplice procedente do Regional de Brasília, senhor presidente, que tem por interessados os candidatos indicados Renato Guanabara Leal de Araújo, Rafael Freitas de Oliveira, Camila Roskin Cunha. O primeiro e o segundo indicados, senhor presidente, cumpriram efetivamente todos os pressupostos contidos na Constituição Federal e na Resolução de Regência. A terceira indicada, por sua vez, não atendeu ao pressuposto do efetivo exercício da advocacia pelo lapso temporal mínimo de 10 anos. Esta é a razão pela qual eu estou votando, senhor presidente, pela devolução dos autos e, consequentemente, da lista ao regional para o ajuste em relação a esta pendência que há em relação à última senhora candidata, Camila Roskin Cunha. É assim como voto, senhor presidente. Muito obrigado a Vossa Excelência, ministro Mauro Campeão Marques, que vota, ministro Mauro, no sentido do retorno dos autos ao regional para adotar providência a fim de substituir a terceira indicada, mantendo os demais. É assim que depreendo o voto de Vossa Excelência. Exatamente. É nesse termo, senhor presidente. Agradeço pelo ajuste feito por Vossa Excelência. Muito obrigado, eminente ministro relator. Indago se há alguma divergência dos eminentes pares. Não havendo, proclamo o resultado. O Tribunal Superior Eleitoral, na lista tríplice 0600-272-67, oriunda do Tribunal Regional Eleitoral Distrito Federal, por unanimidade, determinou o retorno dos autos ao regional para que sejam adotadas as providências com o fim de substituir a terceira indicada, mantidos os demais nos termos do voto do relator. Apregou agora para julgamento a consulta 0600-25191, também da relatoria de Sua Excelência, o eminente ministro Mauro Campeão Marques, consulentes, dentre outros, o PCdoB Nacional, Partido Comunista do Brasil. Trata-se de consulta formulada por partidos políticos com questionamentos a respeito do cumprimento do percentual mínimo de candidaturas por gênero na hipótese de formação de federação de partidos políticos. Não haverá sustentação oral, mas inscreveu-se para fazer-se presente na sala de videoconferência a doutora Edilene Lobo, advogada dos consulentes. Passo a palavra à Sua Excelência, o eminente ministro Mauro Campeão Marques, relator.
Senhor presidente, renova a saudação à Vossa Excelência e à Corte, e desta feita também a doutora Dilene Lobo está presente. Apregoado por Vossa Excelência, Senhor presidente, os questionamentos formulados pela presente consulta dizem respeito ao atendimento do percentual mínimo de candidaturas femininas, considerando-se a criação e a vigência do Instituto da Federação. Como sabido, a competência deste TSE para responder à consulta se encontra prevista no 23.12 do Código Eleitoral. Extrai-se o referido dispositivo que a consulta é cabível se formulada em tese por consulente legítimo e quando versar exclusivamente sobre matéria eleitoral. Além desses requisitos legais, este Tribunal Superior, com vistas a responder aos consulentes com exatidão, não ultrapassa a fase de conhecimento de consultas cujas formulações possibilitem múltiplas respostas ou imponham o estabelecimento de ressalvas para sua solução. Na espécie, os consulentes são parte legítima, nos termos da norma de regência, para formular consulta a esta Corte Superior, porquanto são órgãos nacionais de partido político e objetivo da petição, atendimento do percentual mínimo, como já dito, de candidaturas femininas, considerando a criação e vigência do Instituto da Federação, possui natureza eminentemente eleitoral. Os consulentes, com base no disposto no artigo 10, parágrafo 3º e 4º da Lei 9.504 e 12, parágrafo único 1 da Resolução de Regência, da 23.670, e no fato de que uma federação de partidos políticos, em razão do número de partidos associados ou dos critérios de distribuição de candidaturas internamente estabelecidos, um dos partidos associados possa indicar apenas uma candidatura. E aí a consulta assim lavrada. Item B1, como se daria o atendimento do percentual mínimo de candidaturas por gênero previsto no inciso 1 do parágrafo único do artigo 12 da Resolução 23.670, de 24 de dezembro de 2012. E o item B2, o atendimento do percentual mínimo de candidaturas por gênero previsto no inciso 1, parágrafo único do artigo 12 da Resolução 23.670, poderia ser considerado somente na lista de federação dos partidos? Observe que os questionamentos, Sr. Presidente, que versam sobre os critérios de preenchimento de candidaturas de gênero, partem da premissa de que a agremiação integrante da federação indicaria apenas uma candidatura. De início, registro para o pleito de 2022, em tese, todas as federações já possuem regras para a composição da respectiva lista para as eleições proporcionais. Isso porque, conforme parágrafo 7º, artigo 11A da Lei 9096, incluído que foi esse dispositivo pela Lei 14.208, o Estatuto Federativo definirá as regras para a composição da lista da Federação para as eleições proporcionais. Ademais, conforme decidiu o Supremo Tribunal Federal na DI 7021, o prazo para a constituição da federações partidárias fica estendido até 31 de maio do mesmo ano. Especificamente quanto ao mérito da presente consulta, entendo que, notadamente, após a constitucionalização da ação afirmativa que determinou aos partidos políticos que recebessem recursos públicos a destinação mínima de 30% do Fundo Especial de Financiamento de Campanha e do Fundo Partidário, bem como o tempo de propaganda gratuita no rádio e na televisão, às candidaturas femininas, o ordenamento jurídico vigente não permite qualquer interpretação que possibilite ao partido político esvaziar a determinação constitucional que visa diminuir a disparidade de gênero no cenário político eleitoral brasileiro. Destaco ainda que, embora seja certo que o artigo 10 da Lei das Eleições dispõe apenas quanto a quantitativo máximo de candidaturas por partido, o respectivo parágrafo 3º determina seja obedecido o preenchimento mínimo de 30% e máximo de 70% de candidaturas de cada sexo. Esta Corte
ao interpretar a norma contida no parágrafo 3º do artigo 10 da 9504, já assentou o caráter imperativo do preceito quanto à observância dos percentuais mínimos e máximo de cada sexo. A indicação de uma candidatura pelo partido político desnaturará a mens legis, a meu sentir, que norteou a edição das normas que obrigam as agremiações a fomentar as candidaturas de gênero. Isto é, cada um dos partidos políticos integrantes da federação deverá registrar candidaturas de modo a obedecer o mínimo de 30% e o máximo de 70% para candidaturas de cada gênero. No ponto, parágrafo 2º do artigo 17 da resolução 23.609, que dispõe sobre a escolha e registro de candidatos para as eleições, ao regulamentar o citado parágrafo 3º do artigo 10 da Lei das Eleições, especificou que cada partido político ou federação preencherá o mínimo de 30% e máximo de 70% para candidaturas de cada gênero. Por sua vez, a resolução que rege as federações estipula que o percentual mínimo de candidaturas por gênero deverá ser atendido tanto globalmente na lista da federação quanto por cada partido nas indicações que fizer para compor a lista. Nesse contexto, dada a obrigação constitucional de financiamento mínimo de candidaturas de gênero e a previsão de que cada partido ou federação registre no mínimo 30% e no máximo 70% para candidaturas de cada gênero, entendo que o questionamento fica prejudicado, haja vista a impossibilidade matemática de se alcançar os percentuais mínimo e máximo. Os consulentes indagam ainda se o atendimento do percentual mínimo de candidaturas por gênero, previsto no inciso 1 do parágrafo único do artigo 12 da resolução 23.670, poderia ser considerado somente na lista da federação de partidos, conforme exposto no parecer exarado pela douta Procuradoria-Geral Eleitoral. A resposta está expressamente no próprio dispositivo invocado, na medida em que estabelece que na eleição proporcional o percentual mínimo de candidaturas deverá ser atendido tanto globalmente quanto por cada partido nas indicações que fizer para compor a lista. A partir, digo eu então, da leitura da mencionada regra, cada partido integrante da federação deverá, por certo, apresentar para a composição da lista global candidaturas por gênero correspondentes ao mínimo de 30%. Ante exposto, senhor presidente, rogando escusas por me delongar, mas é um tema importantíssimo que se delibera neste momento, eu estou conhecendo em parte da consulta tão somente quanto à indagação do item B2, respondendo de forma negativa ao questionamento. É como voto, senhor presidente. Agradeço. Muito obrigado, Vossa Excelência, ministro Mauro Campbell Marques, que conhece da consulta em parte, tão somente quanto à indagação do item 2, respondendo negativamente ao questionamento, ou seja, Sua Excelência está assentando que o atendimento do percentual mínimo de candidaturas por gênero há de ser considerado tanto na federação quanto no partido. E quanto à consulta do item 1, que trata do atendimento do percentual mínimo de candidaturas por gênero, ou seja, candidatura única, Sua Excelência, o relator, não conhece da consulta. Colho os votos dos eminentes pares como voto, Sua Excelência, ministro Benedito Gonçalves. Obrigado, presidente. Obrigado, presidente. Cumprimento a corte na pessoa de Sua Excelência. Saudação também ao nosso vice-presidente da corte, ministro Alexandre de Moraes. Saudação ao nosso corregedor-geral, ministro Mauro Campbell Marques, a ministra Carmen Lúcia, peço perdão. Ministra Carmen Lúcia, o ministro corregedor, ministro Mauro,
ministro Sérgio Banho e ministro Carlos Robá. E com relação, presidente, ao processo da consulta, acompanho integralmente o voto do relator. Muito obrigado, Vossa Excelência, ministro Benedito Gonçalves. Como voto, Sua Excelência, ministro Sérgio Banhos. Senhor presidente, senhora ministra Carmen Lúcia, senhores ministros, nobre representante do Ministério Público, também eu, senhor presidente, estou acompanhando o relator na integralidade de seu voto. É como voto. Muito obrigado, ministro Sérgio Banhos. Como voto, Sua Excelência, ministro Carlos Horbach. Senhor presidente, muito bom dia. Eu cumprimento também o senhor vice-presidente, o ministro Alexandre de Moraes, a ministra Carmen Lúcia, o nosso corregedor, ministro Mauro Campos Marques, o ministro Benedito Gonçalves, o ministro Sérgio Banhos, o professor Humberto Jacques de Medeiros, cujo retorno a esse tribunal sempre é motivo de alegria para todos nós, senhores servidores, e registro desde logo, senhor presidente, que no objeto da presente consulta, eu acompanho integralmente o voto do eminente relator, ministro Mauro Campos Marques. É como voto. Muito obrigado, ministro Carlos Robert. Como vota o senhor vice-presidente e presidente eleito deste tribunal, ministro Alexandre Moraes? Bom dia, presidente. Cumprimento Vossa Excelência e me desculpo pela instabilidade da internet, que fez com que atrasasse um pouco a sessão. A culpa foi minha, presidente. Cumprimento também a ministra Carmen Lúcia, é um prazer tê-la aqui na sessão. Cumprimento o ministro Mauro Campbell Marques, corregedor geral eleitoral, ministro Benedito Gonçalves, ministro Sérgio Banhos, ministro Carlos Horbach. E eu, vice-procurador geral que hoje exerce, o doutor Humberto. Presidente, também eu acompanho integralmente o eminente ministro Mauro Campbell, relembrando, inclusive, que à época dos debates sobre a resolução, a edição da resolução, até por minha sugestão, colocamos a necessidade do cumprimento na federação e por cada partido, sob pena de possibilitarmos que exatamente o que se consulta hoje, que um único partido acabasse indicando uma única mulher e os outros partidos não. E isso daria diferença, inclusive, na... Senhoras e senhores ministros, creio que estamos tendo um ligeiro problema com a conexão do eminente ministro Alexandre Moraes, que se encontrava no curso do respectivo voto. Sua Excelência estava deduzindo os fundamentos, nada obstante já tenha declinado que acompanha o eminente ministro relator. Pois não, ministro Alexandre, lhe vemos novamente, creio que podemos ouvi-lo. Pois não, ministro Alexandre. Sob pena de cair de novo, acompanho o relator, presidente. Muito obrigado, a Vossa Excelência. Como vota a eminente ministra Carmen Lúcia? Senhor presidente, cumprimentando Vossa Excelência, ministro vice-presidente Alexandre de Moraes, ministro Corregedor, ministro Mauro Campbell, também o ministro Benedito, ministro Sérgio Banhos, ministro Carlos Boba, senhor vice-procurador eleitoral no exercício, senhores advogados, senhores servidores, também eu, senhor presidente, quanto à consulta, acompanho o ministro relator, enfatizando, como ele já fez, que é curioso como, a despeito de todas as tentativas de a gente dar efetividade jurídica, política, social, ao princípio da igualdade, as consultas, quando vêm sobre matérias como essa hoje posta, dizem respeito ao gênero, e aqui foi mencionado pelo ministro Mauro Campbell quanto às candidaturas femininas. Na verdade, tanto a legislação quanto a própria resolução fala em gênero. Haverá um dia em que talvez a gente esteja questionando se um partido pode indicar apenas um homem, sendo que todas as outras
candidaturas sejam de mulher, mas por enquanto é isso. A consulta sempre se põe relativamente à exigência ou à prática de indicação de um número mínimo de candidaturas femininas. Eu acompanho também, como afirmou o ministro, o relator e também agora enfatizado pelo ministro Alexandre de Moraes, se fosse apenas a federação, nós teríamos a possibilidade, não de um esvaziamento, na verdade, seria uma fraude um pouco informal de não se dar cumprimento a uma ação afirmativa que é igualadora e não reconhecimento da igualdade que não se tem mesmo na política hoje. Com essas brevíssimas observações, senhor presidente, também eu estou votando no sentido de acompanhar o ministro relator. Muito obrigado, eminente ministra Carmen Lúcia. Cumpre-me votar nessa sequência, cumprimentando o eminente ministro relator e os votos que me antecederam. Eu estou acompanhando o relator quanto à resposta ao item 2. Quanto à resposta ao item 1, peço vênia à maioria já formada e estou adotando o posicionamento contido no parecer da Procuradoria-Geral Eleitoral. Sua Excelência, o professor doutor Paulo Gustavo Goné Branco, na data de 23 de junho corrente, ofertou nesses autos parecer, suscitando uma solução que se fundamente numa interpretação corretiva, apta a se amoldar à teleologia da adoção do regime de cotas, assim se legitimando do ponto de vista sistemático. Em seguida, o parecer do Ministério Público Eleitoral registra que verifica-se nesta circunstância a possibilidade do partido oferecer a registro apenas um candidato, emergindo daí uma lacuna do legislador que foi omisso em dispor sobre essa opção, que não pode ser recusada ao partido. E segundo o parecer do Ministério Público Eleitoral, a lacuna deve ser resolvida com apelo à lógica do sistema normativo, que, como visto, se orienta para estimular a participação feminina nas casas legislativas. Por isso, aqui acolho o parecer do Ministério Público quanto ao item 1, pelo conhecimento da consulta e com resposta ao item 1, no sentido da possibilidade de apresentação de candidatura única, que nesse caso haverá de ser feminina. É como voto, senhora ministra e senhores ministros, proclamo o resultado do julgamento. O Tribunal Superior Eleitoral, na consulta 0600-25191, da relatoria do eminente ministro Mauro Campeão Marques, por maioria, conheceu parcialmente da consulta, exclusivamente em relação ao item B2, para respondê-lo negativamente, nos termos do voto do relator, vencido o ministro-presidente, que conhecia e respondia afirmativamente ao item 1. É o resultado do julgamento, portanto, por maioria, nos termos do voto do eminente ministro relator. Chamo para julgamento a consulta 0600-24402 de Sua Excelência o eminente ministro Sérgio Banhos. Consulente, o Partido Social Democrático, PSD, é um pedido de reconsideração de decisão unânime desse tribunal, proferida em consulta formulada por partido político, no qual se pleiteia aceitação de quaisquer tipos de chave PIX para arrecadação de recursos em campanha eleitoral. No histórico do julgamento, consta que o tribunal, em 31 de maio, conheceu da consulta e respondeu afirmativamente aos questionamentos feitos e, na sessão por meio eletrônico 24 a 30 de junho, a pedido de Sua Excelência o relator, o processo com pedido de reconsideração foi retirado de julgamento para reexame dos autos e assim passo a palavra a Sua Excelência o relator, ministro Sérgio Banhos.
Senhor presidente, ao tempo que renovo os cumprimentos à corte, eu digo que a questão, pelo menos ao meu ver, é de fácil compreensão. No que diz com a consulta de utilização do PIX, após o julgamento ocorrido no dia 31/5/2022, o Diretório Nacional do Partido Social Democrático, PSD, apresentou um novo requerimento. Esse para solicitar que viessem a ser consideradas válidas as doações advindas de todas as formas possíveis de chave PIX, por exemplo, e-mail, número de celular, entre outras, argumentando que, ao condicionar que a aceitação de PIX para arrecadação de recursos mediante doações de pessoas físicas ocorresse somente na modalidade do tipo chave CPF do doador, este tribunal não teria observado que sempre haverá transparência na identificação do recebimento de doações na modalidade de uma transação eletrônica via PIX, em qualquer tipo de inscrição de chave, haja vista que a rastreabilidade automática das inscrições de CPF das pessoas doadoras, bem como a identificação automática das contas bancárias de origem dos respectivos doadores. Daí, senhor presidente, o presente pedido de reconsideração, que por razões de exiguidade de tempo, já que temos uma longa e extensa pauta a ser vencida, e considerando também que o voto foi distribuído a vossas excelências com alguma antecedência, eu penso que posso passar a leitura da ementa, que entendo bastante elucidativa. Eu leio da ementa. O Tribunal Superior Eleitoral, em julgamento unânime, conheceu da consulta e respondeu no sentido de que é possível aos partidos políticos, e aqui eu vou me ater à leitura tão somente da resposta ao questionamento número 1, que é o que importa à análise do presente pedido de reconsideração. É possível, a primeira resposta, arrecadar via PIX somente na modalidade do tipo chave CPF, doações de pessoas físicas destinando os valores para as contas de outros recursos e ou doações de campanha. Eu prossigo dizendo que foi apresentado, como se disse, pedido de reconsideração no qual, em suma, se pleiteia a aceitação de quaisquer tipos de chave PIX para arrecadação de recursos. Eu passo a análise da consulta, dizendo que, nos termos do regramento jurídico aplicável, as doações a partidos devem ser efetivadas por qualquer meio de transação bancária no qual o CPF do doador ou do contribuinte ou o CNPJ, no caso de partidos políticos ou candidatos, seja obrigatoriamente identificado. Eu me refiro ao artigo 8º, parágrafo 2º da resolução 23.604. Na linha das manifestações técnicas, as transações efetuadas por qualquer tipo de chave PIX permitem a rastreabilidade e a identificação da contraparte da operação financeira, inclusive a identificação do CPF ou CNPJ responsável pela movimentação financeira, do código identificador do Sistema de Pagamentos Brasileiro, o ISPB, do número da agência bancária do recebedor e do número da conta transacional. Segundo complementação da informação técnica exarada pela ZEPA, independentemente da chave PIX utilizada, abro aspas, a Justiça Eleitoral disponibiliza uma ampla e restrita divulgação das fontes de financiamento da campanha eleitoral, permitindo a atuação de outros órgãos de fiscalização e controle do Estado, bem como o controle social, fecho aspas, inclusive mediante a divulgação dos dados completos da doação, tanto no sistema DivulgaCan de contas, quanto no portal de dados abertos, o PDA. Em conclusão, senhor presidente, senhores ministros, voto no sentido de acolher o pedido de reconsideração apenas para responder à primeira indagação da seguinte forma. É possível arrecadar por qualquer tipo de chave PIX doações de pessoas físicas destinando os valores para as contas de outros recursos e ou doações de campanha. Eu faço apenas um registro de que fiz um levantamento e o percentual de chaves PIX registradas por CPF é de quase 24%, o que, no meu modo de entender, afetaria muito a possibilidade de doadores participarem desse momento importante que são as eleições. É como voto, senhor presidente. Muito obrigado a Vossa Excelência, ministro Sérgio Banhos, que, portanto, conhece das questões formuladas, são 3, defere o pedido de reconciliação parcialmente nos termos do voto que vem
de apresentar ao colegiado. Tenho a informação de que haverá um pedido de vista antecipado, pois não, eminente ministro Alexandre Moraes. Presidente, obrigado. Na verdade, não é um pedido de vista antecipado, é um pedido, e como falei já com o ministro Carlos Urbach, eu vou antecipar a minha divergência, até para estabelecer aqui um contraditório para os demais ministros, se Vossa Excelência permitir. Eu consultei antes o ministro Carlos. Pois não, com a correção feita por Vossa Excelência, portanto, trata-se de suscitar aqui pontos de vista distintos para a deliberação do colegiado, o que é sempre saudável, e com a aquiescência dos demais eminentes pares, especialmente o ministro Carlos Horbach, Vossa Excelência, ministro Alexandre, tem a palavra para o voto. Obrigado, presidente. Como já foi salientado pelo eminente relator, em 13 de junho, agora recente, recentemente, em 13 de junho, foi o pedido de reajuste, mas recentemente nós respondemos à consulta e discutimos todas aquelas modalidades de PIX. E exatamente para evitar qualquer tipo de fraude e possibilitar o que já decidido pelo Supremo Tribunal Federal em relação às doações, a identificação, mais do que a rastreabilidade, a identificação do doador, nós restringimos a obrigatoriedade do PIX via CPF, com o CPF. Em que pese, o informado pelo eminente relator, e realmente o Banco Central disse que, independentemente da modalidade da chave PIX, e-mail, telefone, CPF, o número aleatório, é possível rastrear, mas vejam, é possível rastrear, não é automaticamente identificado e já comprovado o doador. A Justiça Eleitoral, ela não acessa de forma automática esses dados. Haveria necessidade de rastrear esses dados. Ora, me parece que nós temos que ter, desde o início, total transparência em quem vai doar. Até porque, eventualmente, um volume muito grande de doações, depois que esse dinheiro é utilizado, depois que há a contabilidade dos votos e os eleitos, e se descobre eventuais fraudes, nós vamos ter um problema muito maior a resolver do que algo extremamente simples. O doador usa a chave PIX com o seu CPF. Ora, o doador, ele tem que se identificar. Essa, me parece, é algo necessário para financiamentos eleitorais por meio de pessoas físicas. A pessoa física se identifica, e a identificação via CPF. Exatamente, peço todas as vênias ao eminente ministro relator, é possível que os dados do DICT sejam rastreados e acessados pela Justiça Eleitoral. Só que, por que se criar essa obrigação para a Justiça Eleitoral rastrear e ir atrás desses dados, mais uma obrigação para a Justiça Eleitoral, se é tão simples ao doador, na hora que utiliza a chave PIX, colocar o seu CPF? Então, presidente, eu peço todas as vênias ao eminente ministro relator, mas me parece que as respostas dadas à consulta devem permanecer. Eu conheço da consulta e nego integralmente. Senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Pede a palavra o eminente ministro relator, o ministro Sérgio Banho. Senhor presidente, eu começo dizendo que eu compartilho também das inquietações do ministro Alexandre de Moraes, mas entendi de superá-las por algumas razões. Eu talvez tenha entendido errado, mas eu acho que há filtros que se façam aqui, no âmbito da AZEPA, que permitam essa tradução. Eu realmente não posso afirmar, mas eu tenho outras. Esse problema do CPF não identificar necessariamente a conta corrente, pelo que foi informado pela AZEPA, também pode acontecer no caso, no âmbito das transações bancárias. Eu também não sabia disso e estou reproduzindo informações que tive. E o segundo motivo que me fez superar essa inquietação, que eu julgo pertinente, foi aquilo que eu já mencionei, que é a limitação em 23% do número de doadores, porque só são 23% inscritos nessa chave. Mas
entendo perfeitamente, como disse, que a preocupação, divido a preocupação com o ministro Alexandre e submeto, mantendo o meu voto, à questão ao colegiado. Muito obrigado, ministro Sérgio Banhos. Agora passa a palavra, portanto, a sua excelência, o ministro Carlos Horbach. Senhor presidente, muito obrigado. Eu registro início que também compartilho genuinamente da preocupação há pouco expressa no voto divergente do ministro Alexandre de Moraes. Entretanto, pedindo todas as vênias à sua excelência, eu acredito que as informações trazidas pela ZEPA, em especial pelo Banco Central, no ofício 12834 desse ano, de 27 de junho passado, são suficientes a indicar que há a possibilidade de identificação dos doadores de modo a permitir a expansão da utilização de chaves PIX, outras que não exclusivamente aquelas cadastradas sob o CPF do contribuinte. De modo que, por essas razões, eu acompanho o ministro relator pedindo novamente vênia ao eminente ministro Alexandre de Moraes, que diverge de sua excelência. Como voto, senhor presidente? Muito obrigado, vossa excelência. Ministro Carlos Horbach, tenho a honra agora de colher o voto de sua excelência, ministra Carmen Lúcia. Presidente, este é um caso que o que se pede é uma reconsideração, na verdade. Esse assunto é um assunto muito debatido, mas eu vou pedir todas as vênias ao eminente ministro relator e agora ao ministro Carlos Horbach, o acompanha, para acompanhar a divergência inaugurada pelo ministro Alexandre de Moraes. O objetivo da norma e das normas vigentes em relação a este tema são todas elas no sentido de garantir a transparência, a rastreabilidade, a possibilidade de, em caso de dúvida, se ir buscar a informação. Não é isso que se pretende cada vez mais na jurisdição eleitoral e principalmente, e não apenas nos estados como o nosso que tem uma justiça eleitoral. Em todos os processos eleitorais, o que se quer é que cada cidadão possa saber quem doou, para quem, por quê, e que isso fique claro. Até já comentei uma vez com o ministro Alexandre de Moraes que eu acho que, como se pôs em São Paulo o hipostrômetro para que cada um soubesse os impostos que vão a cada minuto sendo pagos, também eu acho que nós vamos chegar a um sistema em que a cada minuto se sabe quem está doando para quem e que isto fique com a visibilidade nacionalmente reconhecida. Ora, rastrear significa, na dúvida, poder-se buscar a informação por alguns meios que demanda, portanto, um arcabouço administrativo ou até mesmo investigatório. E por isso, com todas as vênias, eu vou acompanhar a divergência inaugurada pelo ministro Alexandre de Moraes, negando, portanto, o pedido formulado. É como voto, senhor presidente. Muito obrigado, eminente ministra Carmen Lúcia. Nós temos, a essa altura do julgamento, dois votos no sentido indicado pelo relator e dois votos na divergência. Creio, senhores ministros, eu gostaria de pedir compreensão a todos. Eu, de ordinário, não faço essa intervenção no curso julgamento, mas aqui me parece que há uma questão técnica a ser explicitada. Eis que a informação que recebi do setor técnico desse tribunal evidencia que uma coisa é a chave PIX, que é, por assim dizer, a palavra que não seja muito adequada, mas essa chave é uma espécie de máscara de entrada no sistema do PIX. Mas a transação via PIX sempre corresponde a uma transação entre contas correntes. Logo, o sistema sempre lê o CPF, rastreia pelo CPF. Por isso, para eventualmente sanar esta dúvida, gostaria de propor às suas excelências, e eu pediria vista, e traria na sessão de amanhã, eis que amanhã teremos às 14h sessão neste tribunal, até por conta do que ordinariamente se passa no encerramento do semestre, e eu me proponho, caso o colegiado esteja de acordo,
E caso também estejam de acordo os eminentes ministros que ainda não votaram, sem embargo de poderem desde logo adiantar o voto, eu gostaria de verificar, sem qualquer sombra de dúvida, que esta percepção está na informação do nosso setor técnico, a informação segundo a qual, seja número de telefone, seja qualquer outra informação, como e-mail, o sistema não lê esta máscara informativa, mas lê o CPF respectivo e, portanto, toda doação via Pix seria ou é rastreável via CPF. Pois não, ministro Alexandre? Presidente, ele me permite? Pois não. Com todas as vendas ao setor técnico, não é o que ocorre. É possível o Bacen, porque a regulamentação do Bacen, ela não traz como obrigatória, no chave Pix, telefone, e-mail, não traz como obrigatória no extrato da doação o CPF. O que ocorre é que fica no setor, fica no cadastro, no banco de dados, o CPF. Mas nós teríamos que solicitar isso ao Banco Central para que o Banco Central nos informasse. Ou seja, não é uma informação automática. Obviamente é rastreável, mas não é automática. Inclusive, em conversas com o Banco Central, em outras investigações de doações para outras questões, o Banco Central diz que esse PIX que não tem o CPF possibilita muitas vezes CPFs mascarados, ou seja, CPFs errôneos, e aí haveria necessidade de uma nova investigação. E a questão que Vossa Excelência levantou é muito importante, mas aqui eu posso afirmar aqui ao colegiado que o CPF, ele não aparece automaticamente nas outras hipóteses, até porque não é obrigatório às instituições financeiras colocar o CPF no extrato dessas doações. Por isso que é muito perigoso. Nós estamos tendo uma dificuldade enorme, enorme, para identificar doadores de PIX, principalmente por telefone e por e-mail, doadores de PIX para pessoas que estão tendo contas bancárias bloqueadas no Supremo Tribunal Federal por usarem dinheiro para atentar contra as instituições. E aí aparecem numerosas doações por PIX sem CPF, e na hora de rastrear, o Banco Central não está conseguindo dar as informações necessárias. Então, aqui, por isso a minha preocupação, é extremamente perigoso essa possibilidade. Obrigado, presidente. Somos nós que agradecemos a Vossa Excelência, que aliando o imenso conhecimento jurídico, Vossa Excelência, também agrega conhecimento técnico da área específica e que, portanto, soma-se às premissas que o voto divergente, Vossa Excelência, trouxe, e não vi aqui nenhuma divergência quanto às premissas. Estamos todos, de fato, de acordo com as premissas, todos os votos até agora proferidos. Eu também, desde logo, como não poderia deixar de ser, também subscrevo as premissas. Nada obstante, há nesses autos da consulta uma informação técnica que, segundo a qual, mesmo usando o e-mail ou celular, no Divulga Candi vai mostrar o CPF. Por isso, de hoje para amanhã, creio que não há prejuízo, nós precisamos responder essa consulta neste semestre. Então, eu estou antecipando pedido de vista só para verticalizar essa matéria e já, caso assim concorde o colegiado, determinaria a secretaria do plenário que incluísse na pauta da sessão de amanhã. O quórum de amanhã será exatamente o quórum de hoje, portanto, não creio que a discussão ficará prejudicada. Indago os eminentes ministros Mauro Campion Marques e Benedito Gonçalves se aguardam a devolução de vista para amanhã ou se desejam antecipar o voto. Perfeitamente, senhor presidente. Aguardarei. Eu também aguardarei, presidente. Muito obrigado a Vossa Excelência. Portanto, na consulta 0600-24402... Relatoria, o eminente ministro Sérgio Banhos, iniciado o julgamento,
O relator votou no sentido de deferir parcialmente o pedido de reconsideração, apenas para modificar a resposta ao primeiro quesito, e no mesmo sentido votou Sua Excelência o ministro Carlos Horbach. O ministro Alexandre Moraes divergiu do relator para indeferir o pedido de reconsideração, no que foi acompanhado pela eminente ministra Carmen Lúcia. Antecipou o pedido de vista o presidente, aguardo os eminentes ministros Mauro Campeão Marques e Benedito Gonçalves e, desde logo, fica indicado que a matéria será retomada para julgamento na sessão de amanhã, 1º de julho, às 14 horas, neste Tribunal Superior Eleitoral. Ainda em sessão administrativa, chamo para julgamento de minha relatoria a instrução 0600-612-45, que consiste em minuta de resolução que disciplina as atribuições e o funcionamento e a estrutura das ouvidorias eleitorais, inclusive à luz dos parâmetros fixados pelo Conselho Nacional de Justiça. Esta é uma matéria que se projeta estruturalmente para a Justiça Eleitoral, ou seja, não apenas para o Tribunal Superior Eleitoral, mas para todos os tribunais regionais eleitorais, e é fruto de um trabalho que foi desenvolvido ao longo de um tempo razoável e necessário. E aqui, desde logo, cumprimento a doutora Larissa Almeida Nascimento, senhora ouvidora deste Tribunal Superior Eleitoral, pelo trabalho realizado, e creio que sempre o exame desta matéria e sugestões poderão ser fundamentais para o aprimoramento da regulamentação quanto às atribuições, funcionamento e estrutura das ouvidorias. Eu tenho notícia, portanto, de que haverá pedido de vista para que o mês de julho possa ser utilizado para esse estudo de todos nós, um saudável pedido de vista, portanto, de Sua Excelência, o eminente ministro vice-presidente, que me adiantou nesse sentido, o ministro Alexandre Moraes, e por isso, com a licença de Sua Excelência e dos eminentes pares, farei a leitura da ementa para iniciarmos o julgamento, e, em seguida, referir-me-ei ao pedido de vista que já me chegou aqui até esta bancada. Portanto, como mencionei, trata-se de proposta de resolução regulamentadora das atribuições do funcionamento e da estrutura das ouvidorias eleitorais, dos tribunais regionais eleitorais e do Tribunal Superior Eleitoral à luz das balizas estipuladas pela Resolução CNJ 432/2021. Minuta resultante de atuação de grupo de trabalho constituído pela presidência do Tribunal Superior Eleitoral para transpor à realidade desta justiça especializada os marcos disciplinares estipulados pelo Conselho Nacional de Justiça, voltados notadamente a uniformizar procedimentos, a integrar as ouvidorias e assegurar a observância das leis 13.709/2018, 12.527/2011 e 13.460/2017. No capítulo 1 estão relacionadas atribuições básicas das ouvidorias eleitorais, provendo regulamentação para seu funcionamento e estrutura. No capítulo 2, contempla-se regramento normativo específico à ouvidoria deste Tribunal Superior Eleitoral. A minuta da resolução disciplina as atribuições, o funcionamento e a estrutura das ouvidorias eleitorais à luz das rotinas mais usualmente relacionadas à atuação da unidade e das novas incumbências que se conformam diante das inovações legislativas com impacto direto na dimensão da função das ouvidorias. Portanto, estou trazendo para exame e propondo aprovação de proposta de regulamentação que assegura às ouvidorias eleitorais a independência necessária
para atuar no fomento à cultura da transparência e fornecer estrutura mínima para que possam se engajar no combate às práticas direcionadas à difusão de desinformação. Este é simultaneamente o relatório e o voto. Deduz pedido de vista antecipada o eminente ministro Alexandre de Moraes. Consulto as suas excelências, os eminentes pares. Ministro Alexandre, entendo que Vossa Excelência, portanto, está deduzindo pedido de vista, é isto? Exato, presidente. Eu peço vista antecipada para análise. Obrigado. Eu agradeço a Vossa Excelência e indago os eminentes ministros se aguardam o voto vista. Com aquiescência dos eminentes pares, indago ao eminente ministro Vistor se podemos indicar uma das sessões de começo de agosto para o exame da matéria ou se Vossa Excelência posteriormente fará essa indicação ao ministro Alexandre. Não, presidente, se Vossa Excelência assim preferir, pode indicar a primeira sessão de agosto. Pois não. Então assim o faremos. E proclamo o resultado do julgamento provisoriamente. Na instrução 0600-612-45, de minha relatoria, iniciado o julgamento, o relator votou pela aprovação da minuta de resolução regulamentadora das atribuições do funcionamento e da estrutura das ouvidorias eleitorais, pediu vista o excelentíssimo ministro Alexandre de Moraes, aguardo os demais, indicada a data para continuidade de julgamento em 2 de agosto. Por derradeiro, ainda na sessão administrativa, também da relatoria da presidência, pregou para julgamento o processo administrativo 0600-35668. Trata-se de proposta de minuta de resolução que dispõe sobre os limites de gasto para os cargos eletivos em disputa nas eleições gerais de 2022. Não haverá sustentação oral. A presidência fez chegar aos gabinetes dos eminentes pares a proposta de resolução sobre a fixação de limite de gastos para os cargos eletivos em disputa nas eleições gerais de 2022. E assentou que os limites de gastos para os cargos eletivos em disputa nas eleições gerais deste ano serão aqueles adotados nas eleições gerais de 2018, atualizados pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, IPCA, aferido pela Fundação Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, ou por índice que o substituir. O voto e relatório mais alongados chegou às mãos de Vossas Excelências e nele eu estou a assentar que para os limites de gasto das campanhas eleitorais desde as eleições de 2016 foram fixados por lei ordinária e regulamentados por esse tribunal por meio de resolução. Ocorre que para as eleições 2022, até o presente momento, não houve a edição pelo legislador ordinário de lei estabelecendo os limites de gasto de campanha para o pleito futuro ou ainda a fórmula de atualização dos valores adotados em certame geral anterior, como previsto no artigo 18 da Lei 9.504/97, com a redação dada pela Lei 13.488 de 2017, razão pela qual este Tribunal Superior, em sessão de 7 de dezembro de 2021, ao apreciar a questão na consulta 0600-547 da relatoria do eminente ministro Mauro Campbell Marques, concluiu a unanimidade que, diante do vácuo legislativo, cabe a esta Corte, no exercício do poder regulamentar, obedecidos os correspondentes limites legais, definir o limite de gastos de campanha a fim de garantir, em última análise, a lisura e a legitimidade do pleito vindouro. Por isso, no voto, eu estou assentando que, diante da conjunção de fatores consistente na inexistência de legislação ordinária que discipline esses limites de gastos e na compreensão deste plenário
para que o tribunal promova a edição de ato normativo sobre a matéria, é que se entende que esta Corte resta compelida ao enfrentamento da questão, procedendo-se à edição de resolução para a fixação dos limites de gastos dos candidatos nas eleições gerais de 2022. Registro ainda a premência temporal a impulsionar a análise da minuta de resolução ora proposta, uma vez que, conforme expressa previsão contida na resolução 26.607, alterada pela resolução 23.665 de 2021, a presidência desta Corte deverá divulgar os limites de gastos de campanha das eleições gerais até o dia 20 de julho de 2022. Por isso, almejando a manutenção do princípio constitucional da separação dos poderes e com o objetivo de promover a segurança jurídica, tanto sob o prisma dos tribunais eleitorais na análise de prestação de contas, quanto sob o ponto de vista de partidos, federações e candidatos que executarão gastos de campanha, entende-se que as normas regulamentares a serem analisadas e eventualmente adotadas devem dar continuidade ao regime jurídico já estabelecido pelo Poder Legislativo, e onde existente lacuna, aplica-se por analogia a norma cuja racionalidade solucione o problema e não se apresente contrária ao sistema eleitoral. A matéria foi examinada neste tribunal e, pelos setores técnicos próprios, restou sugerida como a adoção adequada àquela que indica o parâmetro atualizado pelos índices nacional, pelo índice, melhor dizendo, nacional, de preços ao consumidor amplo, IPCA, como se extrai do artigo 1º da minuta em questão. Por isso, busca-se suprir a lacuna normativa com a aplicação do mesmo critério de atualização financeira utilizado pelo Poder Legislativo no certame eleitoral de 2020, respeitando-se a manifestação já conhecida do Parlamento e já assentada no ordenamento jurídico vigente. O critério proposto não é dissonante nos termos debatidos pela Câmara dos Deputados, representante do povo brasileiro no Congresso Nacional, e contido no artigo 404 do Projeto de Lei Complementar 112/2021. Por isso, considerando as sugestões do setor técnico e das diversas áreas deste tribunal, estamos aqui rendendo prestígio às normas já consolidadas no âmbito do Poder Legislativo. Não há uma inovação no ordenamento jurídico eleitoral, vale dizer, não há exercício de atividade legislativa por esse tribunal, apenas e tão somente o cumprimento de um dever normativo a partir da estabilidade que emerge de normas jurídicas já chanceladas no passado pelo Congresso Nacional. O que buscamos, portanto, senhores ministros, não é ir além nem ficar aquém, e, portanto, delimitar a atividade desse tribunal pelo precedente do próprio Poder Legislativo, adotando o precedente do Poder Legislativo e, assim, preservando a autonomia do Poder Legislativo e respeitando os atos anteriormente expedidos pelo Parlamento. Por isso é que eu estou na linha da concordância de todas as referidas áreas que se manifestaram, propondo a este colegiado a aprovação da minuta desta resolução. Colho os votos dos eminentes pares, como vota Sua Excelência, o eminente ministro vice-presidente Alexandre Moraes. Obrigado, presidente. Vossa Excelência bem ressaltou, aqui é uma atividade ou uma atribuição subsidiária do Tribunal Superior Eleitoral em virtude, obviamente, da impossibilidade do Congresso Nacional de terminar o primeiro semestre fixando esses novos limites.
Vossa Excelência bem colocou que os critérios adotados são os critérios, o critério adotado do IPCA é o critério adotado, o que seria, viria a ser adotado pelo Congresso Nacional. Eu acompanho Vossa Excelência, eu só gostaria de fazer uma observação. Creio que tivemos mais um pequeno problema com a conexão do eminente ministro vice-presidente, que estava a expressar o voto e que continuará neste momento. Pois não, ministro Alexandre? Presidente, essas quedas na internet estão bem no momento das observações. Uma rápida observação, o IPCA acumulado será de 26,2169%. Ou seja, haverá um acréscimo de quase um quarto do teto, do limite de teto para cada candidatura. Para dar um exemplo do meu estado, o governador, o limite foi de 21 milhões. Ele passará a 26.505.000 com essa aprovação. É razoável. Mas a observação que faço é que talvez com essa fixação de limite e com o aumento do fundo eleitoral, porque o IPCA aumentou em 26%. O fundo eleitoral aumentou em 289%. Então, será possível que mais candidaturas tenham a possibilidade de se mostrar ao eleitorado. Foi algo muito discutido, Vossa Excelência se recorda, nas reuniões com os partidos políticos, a questão é do teto, porque na prática política, em alguns casos, o teto vira o piso, principalmente para aqueles candidatos que já têm mandatos eletivos, o teto se confunde com o piso. Com esse aumento do fundo bem superior ao IPCA, me parece que haverá a possibilidade de uma democratização maior na distribuição do fundo eleitoral para todas as candidaturas e que isso, quem ganha com isso é o eleitorado. Acompanho Vossa Excelência. Muito obrigado a Vossa Excelência, ministro Alexandre Moraes. Como voto, eminente ministra Carmen Lúcia. Ministra Carmen, nós a vemos perfeitamente, falta apenas o som. Estamos a aguardar. Pois não, ministra Carmen. Me ouve, presidente? Agora lhe ouvimos muito bem. Obrigado, ministra Carmen. Solidariedade ao ministro Alexandre, que seguramente a internet do Supremo também não se fez de rogada, desapareceu por um minuto. Presidente, eu estou acompanhando Vossa Excelência e cumprimentando pelo pormenorizado voto que explicita as razões pelas quais, em caráter subsidiário, como apresenta Vossa Excelência, a atuação deste Tribunal Superior se faz no sentido de dar efetividade e segurança com clareza para todos que vão participar do pleito eleitoral. Eu estou acompanhando Vossa Excelência, portanto. Muito obrigado. Eminente ministra Carmen Lúcia, como voto, Sua Excelência, ministro Mauro Campeão Marques. Senhor presidente, nenhuma ressalva, voto, Vossa Excelência. Muito obrigado, ministro Mauro Campeão Marques. Como voto, Sua Excelência, ministro Benedito Gonçalves. Também acompanho o voto integralmente de Vossa Excelência. Muito obrigado, ministro Benedito Gonçalves. Como voto, Sua Excelência, ministro Sérgio Banhos. Também eu, senhor presidente, acompanho Vossa Excelência, parabenizando pelo acurado voto proferido. Muito obrigado, ministro Sérgio Banhos. Como voto, Sua Excelência, ministro Carlos Hobart. Também com Vossa Excelência, senhor presidente. Muito obrigado, ministro Carlos Hobart. Portanto,
anuncio o resultado do julgamento no processo administrativo 0600-35668 da Relatoria da Presidência. O Tribunal, por unanimidade, aprovou a minuta de resolução que dispõe sobre os limites de gastos para os cargos eletivos em disputa nas eleições gerais de 2022, nos termos do voto do relator. Com isso, encerramos os feitos da sessão administrativa. Agradeço a participação da senhora doutora Daíris Lima, diretora-geral substituta, que acompanhou e esteve presente nesta sessão administrativa. Declaro, portanto, com os nossos agradecimentos, encerrada a sessão administrativa e, de imediato, declaro aberta a sessão jurisdicional, solicitando à sua senhoria, doutora Leila Mascarenhas, que promova a leitura da ata da sessão anterior. Ata da sessão ordinária jurisdicional realizada em regime híbrido, em 28 de junho de 2022. Presidência do senhor ministro Edson Fachin. Presentes à sessão, a senhora ministra Carmen Lúcia e os senhores ministros Cássio Nunes Marques, Mauro Campbell Marques, Benedito Gonçalves, Sérgio Banhos e Carlos Roubar. Vice-procurador-geral eleitoral substituto, Dr. Humberto Jacques Medeiros. Ausências justificadas dos ministros Alexandre de Moraes e Ricardo Lewandowski. Às 19 horas e 22 minutos foi aberta a sessão, sendo lida e aprovada a ata da sessão anterior. Foi julgado um processo e a sessão foi encerrada às 20 horas e 19 minutos. Indago aos eminentes pares se alguma divergência quanto à ata. Não havendo, declaro a ata aprovada. Passando ao apregoamento dos feitos previstos para julgamento nesta sessão jurisdicional, chama julgamento o recurso especial eleitoral 0600-65485 de Itapirapuã, Goiás, da relatoria do ministro Mauro Campbell Marques, recorrente Ministério Público Eleitoral. Trata-se de recurso especial eleitoral interposto contra acordo regional, no qual se manteve a desaprovação das contas de candidatos aos cargos de prefeito e vice-prefeito nas eleições de 2020, afastando-se, contudo, a irregularidade da doação de recursos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha a candidatos de partidos não coligados. Não há previsão de sustentação oral, por isso, desde logo, passo a palavra à Sua Excelência, o eminente relator, ministro Mauro Campbell Marques. Senhor presidente, renovo a saudação à corte e agrego a saudação à doutora Lili Mascarenhas e, em nome de Sua Excelência, saúdo a pleia de servidores que nos apoiam na justiça eleitoral brasileira. Senhor presidente, apregoado por Vossa Excelência, o recurso especial que provém de Itapirapuã, Goiás, em que recorre o parquê e recorridos Erivaldo Alexandre da Silva. O voto está assim simulado, senhor presidente. No caso, o PL, o MDB, o DEM, o PCdoB, o PROS, o PRTB, o PDT, o PSL, o PSD e Cidadania formaram a coligação Juntos Somos Mais Fortes e lançaram a candidatura dos ora recorridos, filiados ao PL e ao MDB, para os cargos de prefeito e vice-prefeito de Itapirapuã, Goiás, no pleito de 2020. O PL fez aporte de recursos do Fundo de Finanças de Campanha na candidatura. No entanto, parte desses recursos foram repassados, doação estimável em dinheiro consistente em serviços jurídicos, aos candidatos ao cargo de vereador, filiados aos partidos que formaram a coligação para o cargo majoritário. Os recursos do FEFS devem ser aplicados pelo partido no financiamento das campanhas eleitorais dos seus próprios candidatos e dos candidatos da coligação da qual participe, para o cargo eletivo disputado em aliança, e cito precedente. Embora o PL e outros 9 partidos tenham se coligado para a disputa dos cargos de prefeito e vice-prefeito, a inexistência de candidatura em coligação entre eles
para os cargos de vereador na circunscrição faz incidir a vedação à distribuição de recursos do referido fundo, do PL, para os candidatos à Câmara Municipal e defiliados a outros partidos que formaram a coligação para o cargo majoritário. Estou provendo o recurso especial e determinando o recolhimento ao Tesouro Nacional dos valores irregularmente repassados. Senhor Presidente, é como voto. Muito obrigado a Vossa Excelência, ministro Mauro Campbell Marques. Colho o voto dos eminentes pares do colegiado. Como voto, ministro Benedito Gonçalves. Obrigado, presidente. E também acompanho o eminente relator no seu bem elaborado voto. Muito obrigado, ministro Benedito Gonçalves. Como voto, Sua Excelência, ministro Sérgio Banhos. Senhor presidente, também eu estou acompanhando o ilustre relator. Do estudo que fiz, cheguei à mesma conclusão de Sua Excelência. Como voto. Muito obrigado, ministro Sérgio Banhos. Como vota, eminente ministro Carlos Horbach. Também eu, senhor presidente, voto com o relator. Muito obrigado, ministro Carlos Horbach. Como vota o eminente ministro vice-presidente, ministro Alexandre Moraes. Acompanho o relator, presidente. Muito obrigado, ministro Alexandre Moraes. Como vota a eminente ministra Carmen Lúcia. Acompanho o ministro relator, presidente. Muito obrigado, ministra Carmen Lúcia. Eu também estou acompanhando Sua Excelência o relator. Proclamo o resultado do julgamento no recurso especial eleitoral 0600-65485 de Itapirapuã, Goiás, da relatoria do ministro Mauro Campeão Marques. O tribunal, por unanimidade, deu provimento ao recurso especial eleitoral para reconhecer a irregularidade dos repasses de recursos recebidos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha, FEFEC, a candidatos a cargos proporcionais filiados a partidos diversos e determinar que esses valores sejam recolhidos ao Tesouro Nacional nos termos do voto do relator. Apregou agora para julgamento os embargos de declaração no Recurso Especial Eleitoral 0600-203-59 de Mariana, Minas Gerais, da relatoria do eminente ministro Alexandre Moraes. Embargante Celso Cota Neto, embargados Coligação, Participação e Confiança, Partido Democrático Trabalhista e Ministério Público Eleitoral. São embargos opostos contra acórdão deste tribunal, em que se acolheu a preliminar de nulidade do acordo regional por ausência de quórum e se determinou a realização de novo julgamento do pedido de registro de candidatura pelo regional, considerando ser prejudicado o recurso especial eleitoral interposto por candidato ao cargo de prefeito do município de Mariana, Minas Gerais, nas eleições de 2020. Estão presentes na sala de videoconferência o doutor Eduardo Damian Duarte, advogado do embargante Celso Cota Neto e da embargada Coligação, Participação e Confiança, e também presente o doutor Matheus Moraes Zefina, advogado da embargada Coligação, Participação e Confiança. Os dois ilustres advogados, vejo aqui o doutor Eduardo, a quem saúdo, e o doutor Matheus, que também deve estar finalizando a conexão, eis que já vimos aqui a sua nominata na tela. Portanto, temos condições de prosseguir e passo a palavra à Sua Excelência, o relator. Não sei se o doutor Matheus já conseguiu retornar, o ilustre advogado, que estava na sala de videoconferência, mas já estava anteriormente. Vamos prosseguir e passo a palavra à Sua Excelência, o relator, ministro Alexandre Moraes. Pois não, ministro Alexandre. Obrigado, presidente. Presidente, aqui a questão, além dos embargos, é importantíssima e até uma feliz coincidência a participação da ministra Carmen Lúcia, porque chegamos a conversar desse problema que poderia ocorrer em Mariana em virtude do nosso julgamento anterior. E parece que agora é possível
realizarmos uma correção ou uma complementação em relação a isso. Os embargos eles foram ajuizados no sentido de se reconhecer uma omissão, porque não teria o Tribunal Superior Eleitoral analisado todos os argumentos levantados no recurso especial. Mas, obviamente, eu afasto esse inconformismo da parte, porque o Tribunal Superior Eleitoral ficou no primeiro pedido, no exato limite do primeiro pedido, reconhecendo o vício no julgamento, em virtude da ausência de quórum, e determinamos o retorno dos autos à origem para novo julgamento. Obviamente, a partir disso, não é necessário se analisar outras questões de mérito, até porque o julgamento foi considerado nulo e haverá um outro julgamento. Então, eu afasto essa omissão alegada pelo embargante. Agora, o ponto importante, realmente, é que em virtude dessa decisão, em virtude da indefinição da solução sobre o registro de candidatura do recorrente, encontra-se ainda hoje, na chefia do Poder Executivo local, de forma interina, o presidente da Câmara dos Vereadores, Juliano Vasconcelos Gonçalves, que é irmão de Duarte Eustáquio Gonçalves Júnior, que ocupou por 2 mandatos seguidos o cargo de prefeito no município de Mariana. Ou seja, o fato de termos, na verdade, o fato do TRE não ter julgado com o quórum legal, isso ter feito com que anulássemos a decisão e retornasse ao TRE, isso vai postergar uma situação que acaba indo contra a chamada inelegibilidade reflexa, inelegibilidade prevista no artigo 14, parágrafo 7º, porque já há 1 ano e meio o irmão do prefeito, do ex-prefeito, que por 2 mandatos exerceu a prefeitura, a titularidade do Poder Executivo, já por 1 ano e meio ele continua no exercício, mesmo que interino, mas continua no exercício da chefia do Poder Executivo, levando-se em conta que ainda o TRE terá que julgar, haverá recurso para o TSE, isso fará com que por quase 2 anos, de forma irregular, porque irmão, sabemos nós, que irmão de prefeito reeleito não pode ser candidato a prefeito, então também não pode assumir a prefeitura por quase meio mandato. O problema está exatamente aí, se está configurando o exercício de um terceiro mandato no mesmo grupo familiar, entre irmãos. Um primeiro mandato, o irmão, segundo mandato, reeleito, e a partir dessa problemática com o registro, com a impugnação do registro de candidatura do prefeito eleito e com seu afastamento, assume o presidente da Câmara, irmão do ex-prefeito, e passa a exercer na mesma família, irmãos passam a exercer 3 mandatos sucessivos. A meu ver, e esse é um problema que foi levantado, vem configurando essa situação, um exercício no terceiro mandato consecutivo pelo mesmo grupo familiar, entre irmãos. E isso é uma violação clara ao artigo 14, parágrafo 7º, como disse, a chamada inelegibilidade reflexa. Obviamente, se a solução já tivesse sido dada, esse período em que exerceu o mandato seria ministro Alexandre Moraes. Pois não, ministro Alexandre. Presidente, concluindo, se nós entendêssemos a possibilidade da manutenção do irmão de prefeito reeleito num terceiro mandato sucessivo, o exercício de um terceiro mandato pelo mesmo grupo familiar, nós estaríamos, na verdade, negando a possibilidade de ser candidato,
porque isso o artigo 14, parágrafo 7º impede, mas possibilitando que por outras vias acabe exercendo esse mandato. Esse impedimento, e aí bem, faço questão de ressaltar, obviamente, inviabiliza somente que o atual presidente da Câmara dos Vereadores, por ser irmão do prefeito que já exerceu 2 mandatos, exerça a substituição ou mesmo sucessão ao cargo de prefeito, não interferindo, por óbvio, no regular desempenho das outras funções suas inerentes à presidência da Casa Legislativa. O que ele não pode é continuar exercendo a chefia do Poder Executivo. Então, em virtude disso, nesse aspecto, dou provimento aos embargos de declaração para determinar o imediato afastamento do presidente da Câmara dos Vereadores ao município, do município de Mariana, exatamente por ferimento ao parágrafo 7º do artigo 14, afastamento do exercício do cargo de prefeito, com assunção, até que se resolva a questão judicial, com assunção do vice-presidente da Câmara. É o voto, presidente. Muito obrigado, eminente ministro Alexandre Moraes, relator que propõe acolhimento dos embargos de declaração nos termos do voto que vem de proferir. Como voto, sua excelência, eminente ministra Carmen Lúcia. Acompanho o relator, presidente. Muito obrigado, ministra Carmen Lúcia. Como voto, sua excelência, ministro Mauro Cambão Marques. Igualmente, senhor presidente. Muito obrigado, ministro Mauro Cambão Marques. Como vota, ministro Benedito Gonçalves. Também acompanho o relator, presidente. Muito obrigado. Como vota, ministro Sérgio Banhos? Com o relator, presidente. Muito obrigado. Como vota, ministro Carlos Horbach? Senhor presidente, são muito interessantes as questões levantadas no voto do ministro Alexandre nesse embargo de declaração, e eu cumprimento sua excelência pela análise que fez e acompanho o posicionamento de sua excelência, me reservando aqui a possibilidade de refletir mais adiante com mais vagar sobre as teses lançadas por sua excelência. É como voto, senhor presidente. Muito obrigado, ministro Carlos Horbach. Também acompanho o relator e proclamo o resultado de julgamento nos embargos de declaração no recurso especial eleitoral 0600-213-59 de Mariana, Minas Gerais, da relatoria do ministro Alexandre Moraes. O tribunal, por unanimidade, acolheu os embargos de declaração para determinar o imediato afastamento do presidente da Câmara de Vereadores do município de Mariana, do exercício do cargo de prefeito, com a assunção do vice-presidente da Câmara, nos termos do voto do relator. Creio ser esta a proclamação. É isto, indago a sua excelência, o relator. Exato, presidente. Se vossa excelência puder complementar, imediatamente, independentemente da publicação do acordo. A circunstância de ouvir vossa excelência precisamente completou o que eu teria dito, mas dito pelo relator, melhor dito está. Muito obrigado, vossa excelência, independentemente da publicação do acordo. Passamos ao último feito previsto para esta sessão jurisdicional. Apregou para julgamento o agravo regimental no agravo em recurso especial eleitoral número 601-55331 de Florianópolis, Santa Catarina, da relatoria do eminente ministro Mauro Campbell Marques, com pedido de destaque formulado pelo eminente ministro Alexandre Moraes. Agravante, Rejane Terezinha Bueno. Agravado no Ministério Público Eleitoral. É um agravo interno interposto contra a decisão que negou seguimento a recurso especial eleitoral com agravo e manteve a desaprovação das contas apresentadas por candidata a deputada federal nas eleições de 2018. Na sessão por meio eletrônico de 27 de maio a 2 de junho, corrente, o processo foi retirado de julgamento em razão do pedido de destaque formulado pelo ministro Alexandre Moraes. E na sessão de 23 de junho, também deste junho corrente, o julgamento foi adiado para a data de hoje, a fim de colher manifestação do Ministério Público Eleitoral quanto ao mérito. Com a palavra, sua excelência, o relator, ministro Mauro Campbell Marques. Senhor presidente, renovando a saudação à corte na pessoa de vossa excelência,
E também colhendo do relatório do apregoamento feito por Vossa Excelência do feito, diante da pauta em sessão virtual deste feito, destaque do eminente ministro Alexandre de Moraes e posterior retorno no último dia 23 para a Procuradoria-Geral Eleitoral emitir parecer, tive a oportunidade então de reler os autos, senhor presidente, dos argumentos desenvolvidos pela agravante e verifico que o cerne da controvérsia gira em torno da configuração ou não de desvio de finalidade no custeio com recursos públicos direcionados à candidata em razão da cota de gênero prevista no artigo 10, parágrafo 3º da 9504, de gastos eleitorais que objetivaram a um só tempo a promoção de sua candidatura e a vinculação de sua imagem com a de candidato do sexo masculino, com vistas a avançar, a alcançar o eleitorado deste. No ponto, o Tribunal de Origens assentou expressamente que os gastos foram formalmente aprovados, de modo que não se faz necessário reexaminar tais documentos para dirimir a controvérsia jurídica trazida a este plenário. Superado o referido óbvio, o princípio do julgamento do mérito e a desnecessidade de se analisar a eventual nulidade, quando a decisão de mérito puder favorecer a parte recorrente, recomenda, por certo, o conhecimento do apelo nobre, a fim de que a controvérsia estritamente jurídica seja resolvida. Assim, noto que as razões da agravante impugnaram os fundamentos da decisão questionada, necessários ao deslinde da controvérsia jurídica que versa sobre a configuração do desvio de finalidade na utilização de recursos advindos da cota de gênero quando há aproveitamento comum por candidatura do sexo masculino. Desse modo, estou dando provimento imediatamente ao agravo interno para provendo conhecer do recurso especial, o qual desde já passo a análise. De início, insta considerar que o Tribunal Regional de Santa Catarina assentou que a candidata logrou comprovar a regularidade formal das inconsistências inicialmente apontadas pelo órgão técnico daquela corte. A desaprovação das contas em debate teve como fundamento exclusivo o desvio de finalidade no uso de recursos advindos da cota de gênero. Para melhor entendimento, trago à colação a seguinte descrição do contexto fático probatório. Vou me abster da leitura, já que liberei o voto com razoável antecedência a Vossas Excelências. Vê-se, portanto, da parte transcrevi, que para o regional a candidata teria direcionado os recursos da cota de gênero para o custeio de gastos com serviços de coordenação de campanha, militância de rua e serviços fotográficos pertinentes em prol da candidatura de Sérgio Mota Ribeiro ao cargo de deputado estadual, sem ter angariado benefício algum para si ante o quantitativo de votos recebidos. Segundo o acórdão regional, embora os gastos tenham sido regularmente comprovados, houve desvio de finalidade dos recursos direcionados à campanha das candidaturas femininas, uma vez que a recorrente candidata ao cargo de deputado federal não logrou comprovar que tais serviços beneficiaram a sua campanha. Extrai-se do acórdão regional que a candidata buscou vincular a sua imagem à de Sérgio Mota Ribeiro por ser o candidato pessoa pública, apresentador de televisão, religioso com trabalho amplamente divulgado e conhecido no estado de Santa Catarina, sendo que ambos visavam ao público evangélico e defendiam causas semelhantes, razão pela qual pretendeu alcançar o eleitorado do candidato, já que suas campanhas eram compatíveis, uma vez que ela concorria à Câmara Federal e ele à Assembleia Legislativa daquele estado. Também, como visto, a candidata concorreu ao cargo de deputado federal. Já o candidato ao qual ela buscou vincular a sua imagem concorreu ao cargo de deputado estadual, tendo este logrado êxito. Fixadas essas premissas, passo a analisar o caso, senhor presidente. De início, observo que ambos os envolvidos integravam a mesma agremiação política, o Partido Republicano Brasileiro, atual Republicanos, o que legitima a afirmação da recorrente de que ambos defendiam causas semelhantes e que suas campanhas eram compatíveis.
Também merece destaque o fato de que, ao final da análise das contas, aquele regional concluiu inexistir qualquer irregularidade no que concerne à comprovação formal das despesas, o que revelou a boa-fé da candidata em registrar os gastos de forma transparente. No caso, verifico que a candidata se valeu da estratégia de campanha chamada Dobradinha Estadual-Federal, mecanismo por meio do qual os candidatos visam custear despesas de campanha entre si com vistas a fortalecê-las. Os gastos eleitorais custeados pela candidata, cujos serviços também alcançaram a candidatura de Sérgio Mota Ribeiro, foram os seguintes: doações estimáveis em dinheiro referentes a materiais impressos em conjunto no total de R$ 115.750,50 e despesas com pessoal, coordenadores de campanha e cabos eleitorais, além de serviços fotográficos no montante de R$ 322.500. Como visto, quanto aos materiais de campanha impressos em conjunto, o TRE de Santa Catarina entendeu que foi demonstrado o benefício para a campanha da candidata. Contudo, em relação aos gastos com coordenadores de campanha, cabos eleitorais e serviços de fotografia, a Corte Regional considerou ausente o benefício para a campanha da candidata, ao argumento de que Rejane Terezinha Bueno obteve apenas 514 votos, ao passo que seu companheiro de campanha, Sérgio Mota, conquistou 45.181 votos. Conforme se nota do acordo recorrido supratranscrito, o regional, exclusivamente quanto ao segundo grupo de despesas, elegeu como critério para a configuração do desvio de recursos advindos da cota de gênero o quantitativo de votos obtidos pela candidata e pelo candidato, com o qual a recorrente quis vincular sua imagem. No entanto, tal parâmetro, a meu ver, não encontra respaldo no regramento regente. Confira-se, para tanto, a redação vigente à época dos fatos, dos parágrafos 5º e 6º do artigo 19 da Resolução de Regência 23.553 de 2017. Além do detalhamento e da consequente comprovação da regularidade formal dos gastos, a recorrente, desde a instância ordinária, defende que a vinculação de sua imagem com a de Sérgio Mota Ribeiro constituiu, sim, estratégia de campanha, uma vez que se tratava de candidato que, além de concorrer a cargo diverso, era pessoa pública conhecida em sua circunscrição eleitoral, cujas propostas políticas eram similares às suas, até porque integrante da mesma sigla partidária, o que indica haver, de fato, uma cooperação político-eleitoral homogênea. Tal possibilidade encontra respaldo no regramento aplicável, que permite que os recursos advindos da cota de gênero sejam utilizados para despesas comuns e ou coletivas que envolvam candidatos do gênero oposto, desde que haja benefício para a campanha feminina. O que o regramento veda é que a destinação dessa espécie de verba se dê em exclusivo benefício da candidatura do gênero masculino. Por pertinente, veja-se o seguinte precedente deste plenário, que analisou a mesma estratégia de marketing debatida nos presentes autos no âmbito da representação fundamentada no artigo 30A da Lei 9504, e me abstenho da leitura de relatoria do ministro Alexandre de Moraes, o agravo no R.O. 601.463. No ponto, insta registrar que não verifico justificativa plausível para considerar comprovado o benefício para a campanha da candidata nos gastos com materiais impressos em conjunto com o candidato, mas não em relação exclusivamente aos serviços de militância, fotografias e despesas com o pessoal, atividades essas que, em última análise, materializam aquelas. A meu sentir, é ilógico assentar o benefício eleitoral na confecção de santinhos de candidaturas dobradas, mas considerar inexistente em relação aos cabos eleitorais que distribuíam esses mesmos santinhos, materiais publicitários, portanto, assim como em relação aos fotógrafos que registraram
a panfletagem e os encontros, os quais, por certo, tiveram suas atividades coordenadas por pessoas contratadas para esse fim. Torno a pontuar, é incontroverso que a candidata comprovou a regularidade dos gastos com panfletagem, organização de encontros, caminhadas, bandeiraços e distribuição de material de campanha ao eleitor, tendo juntado relação de eventos e datas, foto e design fotográfico do material, relação dos materiais de campanha produzidos para redes sociais. A diferenciação levada a efeito pelo regional na análise dos gastos da recorrente, que visaram agregar a sua imagem à do candidato do sexo masculino, denota que a Corte Regional valorou de forma distinta gastos de natureza semelhante. Da leitura do acórdão regional, nota-se que a menção à candidatura de Sérgio Mota, quando ocorreu, se deu de forma conjunta com a da candidata e não de forma exclusiva. Configura-se, para tanto, o trecho do acórdão recorrido, que detalha os gastos com pessoal, militância e material. E me abstenho da leitura igualmente, senhor presidente. No mais, reforço que não há base normativa para considerar os votos obtidos como critério exclusivo para aferir o desvio de finalidade debatido nos autos, isto é, inexistente norma prevendo que o benefício eleitoral de determinado gasto de campanha tem relação direta com o resultado nas urnas. Tal proceder transformaria a aferição da regularidade dessa espécie de gasto comum coletivo em uma verdadeira loteria. Se a candidata lograr ser eleita, não haverá desvio de finalidade. Do contrário, o desvio estará configurado. Relembro que, para a configuração do ato abusivo, o legislador positivou a exclusão dos reflexos eleitorais concretos como elemento caracterizador do abuso. Penso que igual intelecção deve nortear os casos nos quais a norma é silente, tal como na presente hipótese. Nessa linha, não poderia a Corte Regional, com base exclusivamente no número de votos obtidos, concluir pela violação à norma eleitoral que rege os gastos com recursos públicos de aplicação vinculada à ação afirmativa. Destaco que naquele caso, a Procuradoria, naquele caso, por oportuno, senhor presidente, rememoro que no julgamento do AI 602-137 do Pará, cuja decisão monocrática da Lava do eminente ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto transitou em julgado em 2019, foi chancelada a conclusão da Corte Regional pela aprovação, com ressalvas, das contas em caso no qual a candidata, utilizando recursos advindos da cota de gênero, nas eleições de 2018, havia realizado 13 transferências para candidaturas do sexo masculino, no valor de R$ 1.170.000. Naquela ocasião, destacou o ilustre relator ser válida a estratégia eleitoral relacionada ao financiamento cruzado de campanhas, com vistas a impulsionar a candidatura da agravada nos diversos municípios do Estado. Destaco que, naquele caso, a Procuradoria-Geral Eleitoral exarou o parecer no sentido da regularidade desse mecanismo e do potencial benefício para a campanha de todos os envolvidos. Transcrevo no essencial o parecer da douta Procuradoria-Geral Eleitoral. O mesmo contexto fático desse feito foi posteriormente analisado no âmbito da representação fundamentada quanto ao artigo 30A da Lei das Eleições, nos autos do recurso ordinário 602-634, também do Pará, cujo julgamento ocorreu em 5 de maio de 2022, tendo sido designado relator para o acórdão, sua excelência, o eminente ministro Alexandre de Moraes. Na referida sentada, esta Corte Superior, por maioria, igualmente entendeu não ter havido prejuízo à candidatura de gênero, visto que se tratar de, disse sua excelência o relator, se tratar de prática eleitoral em franco benefício de todos os candidatos envolvidos, notadamente pela possibilidade de ampliar os canais de difusão da propaganda. Grifei, tendo sido ressaltado no referido voto condutor, que o estratagema adotado reverberou
na eleição da candidata para o cargo de deputado. Como visto, a recorrente custeou, além de materiais publicitários impressos, que também faziam menção à candidatura de Sérgio Mota Ribeiro, serviços de coordenação de campanha, fotografias, militância de rua, tendo alcançado a suplência do cargo pretendido. Embora o resultado nas urnas se qualifique como aspecto secundário para o fim de se avaliar se o serviço foi realizado no interesse da campanha, não é, por si só, critério determinante para aferir o benefício eleitoral do gasto, mormente porque não há, no ordenamento jurídico eleitoral, a campanha prova, a chamada prova tarifada, em que o legislador estabelece previamente o seu valor probante. No caso, ao considerar o resultado obtido nas urnas como prova contundente do desvio de finalidade na utilização de recursos da cota de gênero, o regional, além de emitir verdadeiro juízo de valor acerca dos serviços prestados pelos coordenadores de campanha, fotógrafos e cabos eleitorais contratados, haja vista a conclusão pela regularidade do gasto, sob o aspecto documental, desconsiderou aquele regional a vontade expressa da candidata em adotar como estratégia de campanha para o cargo de deputado federal e a sua intenção de vincular sua candidatura ao cargo de deputado estadual, que integrava a mesma legenda partidária e cujas propostas eram compatíveis com seus ideais políticos, conforme os precedentes desta nossa Corte Superior. Acima destacados, o financiamento cruzado de campanha constitui estratégia válida para impulsionar candidaturas, ainda que envolvam recursos vinculados à cota de gênero. O acervo fático probatório delineado no acórdão recorrido, que revelou a realização de campanhas casadas em comunhão de interesses, impõe concluir que a recorrente se valeu do mecanismo lícito para promover a sua candidatura de gênero. Em outras palavras, o emprego de recursos de cota de gênero pela candidata não teve como fim exclusivo a candidatura de Sérgio Mota Ribeiro. O que se nota é, de fato, a utilização de marketing eleitoral denominado dobradinha estadual-federal, mecanismo costumeiro nas eleições brasileiras. Ante o exposto, senhor presidente, estou dando provimento aos agravos e ao recurso especial de Rejane Terezinha Bueno, a fim de aprovar as contas da candidata e de excluir a determinação de devolução de valores ao erário. Como voto, senhor presidente? Muito obrigado, eminente ministro relator, ministro Mauro Campeão Marques. Passo a palavra agora, em face do destaque, ao ministro Alexandre Moraes. Obrigado, presidente. Presidente, destaquei para uma maior análise, mas como sua excelência, o ministro Mauro Campbell bem apontou, essa hipótese é absolutamente semelhante à hipótese que decidimos recentemente no caso do Pará. E lá também duas candidatas tiveram a mesma estratégia, fazer a dobrada com deputados estaduais homens. Uma deu certo, inclusive foi a candidata mais votada, e outra deu errado. Mas em nenhum dos casos, assim como nesse caso de Santa Catarina, em nenhum dos casos me parece ter havido fraude na utilização dos recursos, porque todos os santinhos, todos os cabos eleitorais, toda a coordenação era conjunta. Ou seja, a candidata mulher estava se beneficiando também, ou tentando se beneficiar. Obviamente, se não conseguiu a transferência de votos, isso não significa que houve fraude. Talvez não tenha dado certo, talvez não. Não deu certo a estratégia de marketing, mas não me parece que tenha havido fraude. Acompanho o relator, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Como voto, o ministro Benedito Gonçalves. Obrigado, presidente. Também acompanho integralmente o relator. Muito obrigado. Como voto, o ministro Sérgio Banhos. Senhor presidente, senhores ministros, renovo as saudações. You are in the meeting. Adianto que estou acompanhando o ilustre relator, consideradas as circunstâncias que particularizam o caso. Confesso que seria
melhor que se houvesse elementos adicionais que dessem uma maior sustentação à glosa de R$ 300 mil determinada pelo Regional de Santa Catarina, mas o relator está absolutamente correto quando assevera que não há elementos que apontem que os recursos em debate foram empregados em benefício exclusivo da candidatura do sexo masculino. Realmente causa certa estranheza uma candidata que recebeu recursos públicos num valor próximo a 600 mil obter tão somente 541 votos, enquanto seu companheiro de dobrada recebeu mais de 45 mil votos. Isso realmente pode acontecer em campanhas. Eu entendo que é da natureza imponderável dos resultados eleitorais. Mas, na minha compreensão, não deixa de, ao menos, nos acender uma luz para situações que tais. Preocupa-me, e essa também eu entendo como sendo uma inquietação dos diversos observatórios e grupos que estão atentos à participação feminina na política, que estão analisando novas e engenhosas formas de fraude à cota de gênero, que a maliciosa utilização de candidatas sem a menor viabilidade eleitoral seja utilizada em dobradinhas apenas para robustecer o caixa de campanha de candidatos, esse sim, politicamente viáveis. Não obstante essa preocupação, no caso dos autos, pelas muito bem postas razões do relator, pela particularidade do caso, acompanho Sua Excelência na integralidade do voto. É como voto, senhor presidente. Muito obrigado, ministro Sérgio Banhos. Como voto, ministro Carlos Horbach. Também eu, senhor presidente, eu acompanho o eminente relator. Muito obrigado, Vossa Excelência. Como voto, eminente ministra Carmen Lúcia. Senhor presidente, este é um caso que causa um tanto de estranheza e muita preocupação. Nós temos visto um desvio enorme de candidaturas de homens e mulheres que se valem do que foi até aqui obtido em termos de possibilidade de acesso a recursos de tempo para viabilizar cada vez mais o afluxo desses recursos de tempo de televisão para candidaturas masculinas, valendo-se inclusive na escolha de perfis de candidatura que não têm viabilidade, que portanto, como neste caso, o número de votos realmente não é um parâmetro aritmético eleitoral, menos ainda considerando-se o processo político eleitoral. Mas nenhuma sombra de dúvida que este é um quadro, no mínimo, muito preocupante. Mas, infelizmente no sentido de se ter uma decisão que eu pudesse considerar como norte para outra sobre a mesma matéria, os dados que se tem nos autos e que estudei não me permitem votar diferente do relator. Acho, no entanto, senhor presidente, que não tem nenhuma vinculação da observância que faço quanto à necessidade de a justiça eleitoral cada vez mais estar atento a casos como este, porque a fraude, o ilícito, tem caminhos muito obtusos e uma grande parte deles percorre exatamente estas possibilidades de parecer lícito que lícito não é. O volume de recursos neste caso, ainda considerando que a emoção política, a paixão política que move eleitores, ainda assim a diferença de votos é muito significativa e mesmo se tendo a dobradinha e se tendo, portanto, a utilização dos recursos no conjunto, o resultado beneficiou com toda certeza o candidato que era viável, que era o candidato masculino, e não a candidatura feminina. Então, neste caso, eu estou acompanhando, senhor presidente, mas eu não tenho nenhuma dúvida de assentar que a minha preocupação volta a ser cada vez maior e voltará a ser objeto de questionamentos em outros julgamentos que tenham um cenário como aqui apresentado. Não considero que tenha havido nem flagrante legalidade do Tribunal Regional Catarinense. Acho que o que se teve aqui foi realmente uma análise diferente e uma conclusão firmada naquele caso regional com uma base que não tem sustentação, como foi comprovado pelo ministro Mauro. Mas o quadro realmente não é dos melhores do aqui apresentado.
Entretanto, como disse, por falta de elementos que pudessem me conduzir no sentido diferente, eu estou, neste caso, acompanhando o ministro Mauro Campbell, mas deixando o alerta para campanhas, candidaturas, partidos que teimam, insistem, são renitentes em viabilizar usos de recursos que a Justiça Eleitoral, que a legislação brasileira já afirmou serem legitimadas para candidaturas femininas, para uma transformação de um quadro político de desigualação absoluta, que não se valham disso, porque a Justiça Eleitoral estará atenta permanentemente. Voto, portanto, senhor presidente, com essas ressalvas, no sentido de acompanhar o voto do ministro relator. Muito obrigado, Vossa Excelência, ministra Carmen Lúcia. De minha parte, também acompanho, Sua Excelência, o relator. Nada obstante, além de subscrever enfaticamente as preocupações externadas nesse julgamento por Sua Excelência, a ministra Carmen Lúcia, e também por Sua Excelência, o ministro Sérgio Banhos, agrego também que tenho na matéria compreensão que me levaria a uma conclusão distinta, nada obstante já restei vencido em precedentes desse colegiado, por isso ressalvo minha compreensão em homenagem ao colegiado, estou acompanhando Sua Excelência o relator. Assim proclamo o resultado do julgamento no agravo regimental, no agravo em recurso especial eleitoral 0601-55331 de Florianópolis, relator ministro Mauro Campbell Marques, o tribunal por unanimidade deu provimento ao agravo interno a fim de prover o recurso especial eleitoral em agravo e aprovar com ressalvas as contas da candidata, excluindo a determinação de devolução de valores ao erário nos termos do voto do relator. Senhora ministra, senhores ministros, estes eram os feitos que tínhamos para a sessão jurisdicional de hoje, dia 30 de junho de 2022. Hoje estamos a 93 dias das eleições de 2 de outubro e assim cumprimos nesta data também os feitos pautados para a sessão jurisdicional. Amanhã, 1º de julho, faremos a sessão de encerramento desse semestre, também aqui no Tribunal Superior Eleitoral, com pauta de julgamento. E, desde logo, agradeço aos eminentes ministros, agradeço ao eminente ministro vice-presidente, ministro Alexandre Moraes, agradeço a Sua Excelência, a eminente ministra Carmen Lúcia, aos eminentes ministros Mauro Campbell Marques, Benedito Gonçalves, Sérgio Banhos e Carlos Horbach, a Sua Excelência, o professor Humberto Jacques de Medeiros, vice-procurador-geral eleitoral em substituição. Reitero também os cumprimentos à eminente ministra Maria Cláudia Buchianeri Pinheiro, aqui presente, aos magistrados e magistradas da Justiça Eleitoral, às servidoras e servidores deste Tribunal da Justiça Eleitoral, em nome da doutora Leila Mascarenhas, e almejando paz e segurança nas eleições, declaro encerrada a sessão jurisdicional. Boa continuação de jornada a todos e a todas.